Eu vou é conseguir, então conseguir. Eu vou falar, galera, beleza? Que quem fala é o Rei Tom, trazendo um vídeo pra vocês. E galera, o vídeo de hoje é um vídeo bem legal a vocês. Eu não sei se vocês estavam pedindo para mais um episódio da nossa série Em Busca da Casa da Mansão do Bosque. E galera, estamos no episódio 6. É isso aí mesmo. Episódio 6. E eu tenho que ver. Galera, estamos no episódio 6 da nossa querida amada série. Ai, que emoção! Que emoção! Galera, quando nós chegamos no episódio 20, nós vai comemorar, beleza? Que particularmente dia 20 vai sair o episódio 20. Espero, aí nós vai pular o episódio 20 pro 21, beleza? Era pra mim começar do dia 1, né, de janeiro. Como estamos no final do ano, falta 4 dias pra terminar o ano. Já passei de uma? Galera, eu vou chegar ali no coisa ali em cima. E tomara que ele não me mate. Eu tô fazendo de tudo pra ele não me matar. Eu não quero que ele me mate. Ah não, tudo menos isso. Não me mate. Nossa, demorei tanto pra chegar aqui em cima, galera. E galera, ele também antes do... Ai, não. Que sorte, galera. Antes disso, eu vou mostrar outro negócio pra vocês lá um pouquinho do final do vídeo, beleza? Beleza, galera? Vou mostrar um negocinho pra vocês. Meu Deus, cadê? Galera, já vai deixando logo o seu joinha, que é muito bem importante para mim, beleza? Bom, cadê? O que eu estava procurando? Assim, onde que fica? Galera, como eu disse, eu já peguei a letra. Se vocês não estão acreditando, acreditem, pois eu já peguei a letra. Cadê? Onde que fica o barco? O barco fica pra lá, ó. Então, com certeza, eu vou mostrar pra vocês onde fica o barco. Ah, e o barco fica lá em cima. Não. Galera, é bem difícil, então eu já volto. Galera do céu. Galera, meu. Eu tava... Peraí, eu tava lançando quando eu ia começar a lançar. Ainda... Não, para. Tô levantando sozinho. Vamos lá. Ah, caí aqui. Galera, ó, peguei até o suporte de poções. Galera, eu peguei tudo do baú aqui. Ó, não tem mais nada, por isso. E a letra dali eu peguei. Então, eu vou voltar lá pro começo, beleza? Galera! Eu não tinha visto isso toda a minha vida. Peraí. Isso daí é o que eu tô pensando que é? Galera, sim, é a cabeça do Ender Dragon. Galera, é a cabeça do Ender Dragon, cara. Tia Val. Galera, meu primo tá me chamando ali. Mas, galera, é a cabeça do Ender Dragon. Que fera. Galera, então eu queria te mostrar outra coisa. Que agora eu vou mostrar e eu... Já volto. Ai, meu Deus. E eu já volto. Ai, bugou. Tá dando lag. Beleza? Galera, eu já volto. Já volto.